Não me pega, não me pega. Lá, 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 lá. Flecha devagar demais. Volta aqui, Homem-Aranha das Garras de Diamante. Eu vou te dar um supapo, meu irmão. Flecha, flecha carioca. Vem cá, você nunca vai pegar o Homem-Aranha, porque eu sou muito rápido. Nossa, caiu um capunda no chão. Quer ver o que eu faço? Eu tava sem teia. Eu tô bem caindo. Aí, Homem-Aranha, fiquei sabendo que hoje nós vamos fazer uma missão super incrível. Ah, mas peraí. Por que você fez isso com esse gordo, cara? Era um vilão, cara. O vilão do peito. Quer ver, ó? Deixa eu dar um chute nele. Opa. Viu? Oxi. Gordão, maluco. Galera, parece que na aventura de hoje, o Flash e seu melhor amigo Homem-Aranha vão acabar entrando na cabeça do Hugwood, aquela criatura que gosta de abraços quentinhos super malvada. Então se você tá curioso pra saber como que essa história vai se desenrolar e como que esse vídeo vai acontecer, já vai largando seu joinha aí nos comentários, quer dizer, vai largando seu joinha aí embaixo, vai comentando o que você acha da nossa brincadeira aqui e tamo junto! Lembrando, esse tipo de aventura você só encontra aqui no canal Brick Games e no canal da Gasta Game, beleza? Então vai deixando seu like, escorpionário, guys! E vambora! Você é doido, doido, guys! Ai, ai, como eu adoro zoar, galera! Sonic! Escorpionário aqui, galera, é sério! É diferente! Esse pad aqui foi modelado pelo incrível, sensacional... Breno Henrique! Ele fala até o nome. BH, te amamos, cara. Olha aqui. É, bora lá, Flash, entrar na cabeça do Hugwood. Bem que ele podia modelar uma cabeça pra nós, né? Não, é verdade, mano. É só botar na tela final, meu querido. Olha só. Ô, Homem-Aranha, como é que a gente vai entrar na cabeça do Hugwood se a gente não sabe modelar, cara? A gente usa a nossa criatividade. É, chapeuzinho de criatividade, de cria. A gente usa nossas técnicas de cria, galera. Bora pra casa do Hugwood fazer esse troço louco, vamos lá. Exatamente, bora pra casa do Hugwood logo mais. Aí. Pronto, vai lá, tá marcado o Schwernels e a gente vai agora fazer... A gente vai fazer a modelagem com duas coisas Schwernels, Giovanni! É, mas Giovanni, como que a gente vai entrar na cabeça do Hugwood somente com uma faca e um Hugwood? A gente dá um jeito, meus amigos! É só a gente furar o crânio dele, meus amigos! Pula! Ah! Não faça isso novamente! Você pula e me deixa dentro assim e eu fico contente! Deixa eu tentar fazer uma parada aqui que eu nunca tentei. Aqui deitado e aí agora eu pego uma animation. Vai tirar pela bunda? Não deu certo, achei que dava. Levanta daí, ô! Ah, Giovanni! Chegamos na casa dele. Agora a gente tem que procurar... Meu Deus, tem cruzes ali. E cruzes me dão medo, galera. Cruzes! Meu Deus, tá metendo bala na enquê. Galera, esse flash aqui, ele é meio louco da cabeça. Não, não faça isso! Os que me convenham, Porsche Rolls Royce, que é pra ela poder brincar em paz, yeah! Ah. Teto! Aqui é Matu. Ai, ai, vamos lá, Homem-Aranha. Estamos chegando aqui agora no Hugwood com a nossa lanterna. Não, vambora. Fala a boca. Você é doido, doido, guys! Ele tá aqui! Toma! Ah! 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 Molotov, molotov. Você tem que ser controlado. Corta a cabeça dele, a gente tem que tentar ali dentro. Ai! Como é que a gente vai caber ali dentro, cara? Se a gente não modelou um bicho gigante. Ah, sabe como a gente ia fazer? O The Rock tinha a maior força do mundo naquele punho dele, que ele pode dar uma punhetada na gente, gente. Ele vai enfiar a gente com tudo lá dentro da cabeça do Hugwood. É, mas pera aí, a gente tem que tirar esse Hugwood. Não, já tô aqui em cima dele, eu vou me teletransportar pra cabeça dele. Em 3, 2, 1... Ah! Hã? Aonde nós estamos? Aonde nós estamos no multiverso da cabeça dele? É, mano, olha só, as paredes são meio vermelhas, porque é o cérebro. A gente tá no cérebro dele, mas o cérebro dele é um escritório? Mas peraí. Ah, meu escritório é na praia, é igual a música do Charlie Brown. Meu escritório é na praia, eu tô sempre na área, eu não sou da tua laia, não. Mas peraí. Ah, olha, são os olhos dele, porque ele tá gigante na cidade. Nossa, é verdade. Viu como transcende as minhas ideias? Ele tá gigantão, galera, porque a galera fala sempre que os olhos são a janela da alma, né? Então essa aqui é a janela que a gente tá vendo tudo que ele tá vendo. Então ele tem olho verde, né? Por quê? Não, olho azul, olho azul. Azul é porque ele tá vendo tudo azul. Ele tá vendo até o Cristo. Nossa, ele tá gigante, a gente tá dentro dele. Isso aqui não é um prédio, isso aqui é ele, então, em pé. Isso não é um prédio, é ele em pé. Ele tem... Olha, galera, porque pode funcionar que nem os nossos cérebros. Porque, tipo assim, dentro do nosso cérebro tem um monte da gente que trabalha, igual aquele Divertidamente, sabe?
Ah, e esses aqui são os operários da mente dele. Caraca! Ele tava prevenido, mané. É, eu bati em um, Aí, matou divertidamente dele, mano. Isso, olha que eles bebem uma biritinha pra ficar mais de boa quando ele fica bêbado. Nossa senhora. Olha só, eu acho que a cabeça dele tá tentando rejeitar a gente. A gente é tipo um vírus, entendeu? E o corpo dele tá tentando expulsar a gente do corpo. Ah, é tipo um anticorpos, né? É, anticorpos, eles são tipo anticorpos. Ai. Tipo anticorpos. Nossa, a gente infectou ele, cara. Infectou não. Ah, ele tá com dor de cabeça agora, cara. Tá coçando os olhos. Ai, tá até balançando a tela. Olha, tá tremendo, guys. Eu tô todo lagado, guys. Isso é doido, doido. Tremendo, olha, estão pegando fogo. Claro, joguei fogo aqui dentro. Pera aí, a gente tem que acabar com os outros aqui, ó. Caramba, animação, Flash. Vem, cadê? Eu tô achando tão incrível que minha mente tá quase que crachando aqui. Acaba Nossa. Com eles, acaba com eles. Tu vai matar, aí a gente vai matar o Hugwug, cara. Não, mas ele é do mal, né, cara? Ele tem que morrer. Não, tem que ser preso. O Homem-Aranha não mata ninguém, né? E se eu tentar pular pra fora do olho dele aqui? Ah! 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 Au! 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 O Hugwug, na verdade, ele era o Maze Pink! Só que ele acabou destransformando, porque a gente acabou com todos os Hugwugs sendo da cabeça dele. É verdade. É verdade, Fred. Caraca, Fred. Ô, Sonic, ô, Homem-Aranha. Tu tá fazendo uma manobra do caramba, cara. Pra poder fazer essa parada aí, mano. A gente foi o dia. Galera, a gente foi copiar o vídeo do Gamarim e deu nisso aí. Entramos na cabeça do Hugwug no GTA V. Mas se aparecesse Deus aqui brigando com a gente, né, mano? Deus? Deus, por que Deus ficaria triste com a gente? Porque a gente matou um ser celestial. O Hugwug é um ser celestial, cara? Eu não sei, só sei que ele não vai aparecer mesmo, não. Vai não, então... Uhul! Pula aí, tchau, galera, beijo, tchau! Já deu tempo? Já. O meu, não. É. Vamos dar uma batalha épica então entre você. Toma! De cerebelo de Hugwug. Vem, vem. Desviei, trouxa. Ai, agora eu quero ver, mané. Toma aí, ó. Toma aí, ó. Prontinho, batalha épica. Galera, muito obrigado a todos que assistiram a nossa brincadeira até o fim. Se vocês curtiram e se divertiram aí, isso aqui não passa de uma zoeira só. Esse vídeo foi completamente aleatório, completamente louco. Mas eu acho que vocês se divertiram com essa brincadeira. Tamo junto e até a próxima. Fui.